hoje, de novo? Ah, não, eu vou embora, eu vou chamar eles. Ah, eu vou chamar eles e vou embora. Eu não aguento, ué. Eu vou embora, vou embora. Alice Biel, pronto. Oi, plateia! Faz o programa aí, vocês dois. Do nada. Boa tarde, galera. Boa tarde, auditório. Oi, gente. Estamos iniciando mais um programa do Vovô Raul. Como é que vocês estão? Hoje vovô Raul. Pois ele é, né? Teve um imprevisto, aconteceu um pequeno acontecimento e ele deixou a gente aqui cuidar. Vem cá, vocês trabalham onde? Aqui no seu programa. Vocês vieram aqui brincar, fazer... Te ajudar, me cantar ajudar, não, e dançar. E fazer o povo, e fazer a plateia rir e se divertir com a gente. O que vocês vão cantar, afinal? A gente vai cantar qualquer... Você nem sabe, vai, canta, vai, maestro. Vocês vão sentar aqui, nós vamos continuar com quem aí? Eita! Corina, entra, Corina. Corina, conhece Alice Biel? Conheço. Tá onde? Daqui. A gente ficou no camarim juntos. É. Isso. Vocês três? Não, a gente e, nossos pais. Sim. Pergunta pra ela que ela vai cantar e chama a música aí. O que, é que você vai cantar, Catarina? Catarina? Corolina. Corina. Corina. Eu vou cantar a música da Simone Simari, Vontade de Morder. Olha. Aê! Solta o som de Djalma. Solta o som de Djalma. Aê! E aê! Na televisão esse negócio não se fala, não. O apresentador não fala. Aê! É isso aí! Você é bonito! Gostei muito! Para! Fala assim! Solta o som, maestro! Maestro! Não sabe falar assim? Maestro, música! Maestro, música! Eu falei isso! Corina! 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 Arrasou! Parabéns! Obrigada! Você gostou de cantar? Como que é a dancinha? Vamos ensinar pra plateia? Bora! Vocês ajudam a gente, Valé? Você quer aprender com a gente, vovô Raul, a dança? Da música? Dança, dança, vamos aprender? Dança, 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 dança. A gente vai ensinar pra plateia o TikTok dessa música. Vai, então vai. Dança. Vai, é assim, ó. Maestro, esse teu beijo... Um vai, canta, vai. Você canta. Vai, canta. Vai. Vai. Esse teu beijo é uma cilada, carinha de quem não vale nada. Dá vontade de morder, apertar, levar pra casa. Vontade de morder, apertar, levar pra casa. Aê! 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 Que lindo! Muito legal! Maestro, você canta muito bem! Você é linda! Bate aqui! Nossa, esse auditório é bom! Corina, senta lá com ele. Esses dois. Obrigada. Vou faturar e já volto. Vem aí! Sofia! Vem cá, Alice! Ai, meu Deus! Quer ver? Você conhece a Alice? Não. Não conhece. Te apresenta, Alice. Ai, meu Deus, eu morri disso. Fofoqueira do sertão. Você me viu na televisão? Já. E eu, na televisão, eu sou bonito? É. E aqui? Também. Tá vendo? Tá vendo? Gente, ela não, ele é meu é patrão, se eu falar saco. Que ele é feio, ele me demite. Ela... Entendeu? Yeah. Nada!
que eu tava falando? Fala que eu sou feinho que eu arranco esse cachá seu. Tá lindo. Você vai fazer o quê? Cantar. Cantar o quê? Eu vou cantar fazendinha. Então vem cá, dá a mão. Vira para aquele pro auditório. Bora, fala, boa tarde, auditório. Fala. Boa tarde, auditório. Boa tarde, senhores telespectadores. Boa tarde, senhores telespectadores. Oi, você faz assim, ó. Boa tarde, Pindamonhangaba. Boa tarde, Pindamonhangaba. Ela sabe falar. Alô, vá. Alô, Boi Sucanga. Alô, Biscamba. Vou cantar... Fazendinha. Isso. Fala assim. Do mundo mito. Música maestro, fala. Música maestro. Vambora, Alice.